الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان نقرآن الكريم نصورة آل عمران نفرسيكل ويت أون دعاء كي الله سبحانه وتعالى نجنسينا نجنسنتيفا فزيرمش يشي دعاء ديش ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أو نوسو سينيور لا تزغ قلوبنا نوندجفي نوسو شكوراسونش بعد إذ هديتنا Depois que nos guiastes, وَهَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ E conceda-nos da tua parte a tua misericórdia, pois tu és munificente por excelência. E o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muitas vezes gostava de fazer este dua. Allahumma ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. Allahumma, oh Allah, nosso Senhor, ya muqallib al-qulub, oh tu que removes os corações, thabbit qalbi ala dinik. Mantenho meu coração firme no teu dine. Portanto, no versículo 8 de Surat Al-Imran encontramos Rabbana la tuzigh qulubana. Oh Allah, não desvie os nossos corações. No dua que o Nabi alayhi salatu wassalam fazia Allahumma ya muqallib al-qulub. Oh Allah, tu que removes os corações ثبت قلبي mantenha firme meu coração على دينك no teu dine estimados irmãos qual é o papel que o coração joga na retidão ou perversidade do ser humano e por que que o Nabi sallallahu alaihi wasallam com base neste hadith ou melhor Por que o Qur'an al-Karim fala-nos muito, em muitos versículos, da importância do coração? O que este órgão significa para a retidão ou perversidade do ser humano? Estimados irmãos, durante muito tempo, os especialistas em anatomia humana estudaram o coração apenas do ponto de vista fisiológico e consideraram que o coração era simplesmente uma espécie de bomba para bombear o sangue no corpo humano. Entretanto,
já no início do século XXI, e com o desenvolvimento da ciência na área da anatomia, particularmente na área do transplante de coração, os anatomistas começaram a notar fenômenos estranhos que ocorriam nos pacientes que eram submetidos em processos de transplante de coração e de transplante de coração artificial. Quais eram esses fenômenos estranhos que eles notavam? Começaram a notar alterações no estado psicológico do paciente depois do processo de transplante de coração. Essas alterações eram tão notórias e tão profundas que acabavam afetando o emocional do paciente, incluindo as suas próprias crenças. Porque até então o que se pensava era que a mente é que controla esse processo psicológico. E o que é a mente? De acordo com aquilo que os especialistas na área nos informam, é que a mente é a parte do ser humano que lhe permite uma atividade reflexiva, cognitiva e afetiva. Agora, o problema é: onde é que se localiza esta parte que é responsável da área reflexiva, cognitiva e afetiva no ser humano? Durante muito tempo, os especialistas em anatomia identificaram e localizaram essa mente no cérebro. Mas de forma estranha e oposta, há mais de 1500 anos atrás, o Corão al-Karim já defendia e definia uma localização da mente completamente diferente daquilo que os anatomistas hoje nos dizem. O Corão al-Karim identificou essa parte no coração. Tanto que até os detratores do Corão al-Karim mais tarde acharam ter encontrado nisto um erro no Corão e disseram que não, o Corão aqui contraria os dados da ciência moderna. Então, há mais de 1500 anos atrás, Allah subhanahu wa ta'ala revelou no versículo 46 do Surat al-Hajj: Afalam yasiru fil ard? Acaso eles não caminham pela terra? Fatakuna lahum qulubun yafqahuna biha? Para que possam ter corações com os quais eles refletem. Então a reflexão Allah coloca no coração e não no cérebro. Ou adhanu yasma'una biha? Ou para que possam ter ouvidos para ouvir. Fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulubu allati fi as-sudur. Na verdade, não são os olhos que tornam-se cegos, mas são os corações que estão no peito que se tornam cegos. E vejam que este versículo 46 do Surat al-Hajj diz: Walakin ta'ma al-qulub, mas são os corações que se tornam cegos. Al-qulubu allati fi as-sudur, os corações que estão no peito, para que ninguém possa pensar que trata-se de um outro coração localizado numa outra região. E o que os cientistas encontraram? Viram que o coração é o primeiro órgão que é formado no corpo humano desde a fase embrionária.
E o coração é o órgão que, uma vez formado, começa imediatamente a funcionar, começa a pulsar. Muito antes da formação do próprio cérebro. Mas, entretanto, há quem pensa que é o cérebro que comanda os batimentos cardíacos. É o cérebro que comanda a atividade do coração. Mas os cientistas foram descobrir que, quando se faz um transplante de coração, quando se tira o coração de um ser humano para o outro, logo que o coração é colocado, imediatamente começa a pulsar, sem mesmo esperar por qualquer voz de comando do cérebro para poder funcionar. Então, quem comanda quem? É o cérebro que comanda e regula o coração, ou é o contrário? Então, dizíamos que, depois do avanço da ciência e hoje, já através do transplante, foram notar estas alterações psicológicas no paciente. Tanto que até um destes especialistas, na Universidade da Arizona, nos Estados Unidos da América, fez um estudo com mais de 300 casos de transplante de coração. E foram verificar isto. Começaram a notar. Houve um caso de uma médica que perdeu o filho. E ela decidiu doar o coração do filho para uma outra criança que precisava. E fez o transplante, e ela própria passou a fazer um acompanhamento especial no desenvolvimento do coração na nova criança. E ela própria dizia: eu sempre que olho para esta criança, sinto que o meu filho está vivo. Sinto os seus batimentos cardíacos. Até quando a criança abraça-me, eu sinto que é o abraço do meu filho. Uma outra criança de 3 anos caiu numa piscina de casa e morreu. E a família decidiu doar o coração para uma outra criança de 9 anos. O mais estranho é que esta criança de 9 anos, depois do transplante, tinha pavor de água. Tanto que pedia aos pais para que não lhe lançassem nas águas. Voltando para esta médica que perdeu o filho, ela própria veio confirmar aquilo que ela pensava, quando notou que a nova criança que recebeu o coração do filho já falecido começou a ter uma deficiência no lado esquerdo. Então, os médicos, mais tarde, depois de vários estudos, foram descobrir que, afinal de contas, a primeira criança que faleceu tinha uma deficiência no lado esquerdo do seu cérebro, provocado pelo coração. Portanto, quando este coração passa para uma outra criança, o coração desenvolve suas atividades sobre o cérebro e esta criança acaba tendo uma deficiência no lado esquerdo. Daí os médicos concluíram que, afinal de contas, é o coração que comanda o cérebro e não o contrário. Estimados irmãos, é por esta razão que o Qur'an al-Karim nos diz, quando fala dos descrentes, diz: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمُ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Temos criado numerosos jinn e humanos para o inferno. Por quê? لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Tem corações, mas não compreendem. Vejam, estimados irmãos, aqui o versículo diz que eles têm corações, mas não compreendem. Então, a compreensão
vem daqui deste órgão. Portanto, o coração não é apenas aquele órgão que serve para bombear o sangue, é muito mais do que isso. E hoje os cientistas já estudam seriamente a possibilidade de existir dentro do coração uma memória. É esta memória reflexiva que permite o ser humano ter estas sensações todas. Em 2007, um homem foi submetido a um transplante de coração e recebeu um coração artificial. Mais tarde, este homem dizia que desde o transplante tudo em mim mudou. Já não consigo sentir, perdi a capacidade de amar. Até os meus netos, quando se aproximam de mim, já não sinto que eles fazem parte da minha vida, como era antes. Eles pegou-se de tudo, da vida, da riqueza, e várias vezes até pensou em suicidar-se só para se ver livre daquele coração malvado. Estas coisas a ciência está a descobrir agora, mas o Corão al-Karim já nos falava há mais de 1500 anos atrás, quando o Corão nos falava que este coração endurece como uma pedra, quando falava dos judeus, ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً. Depois vossos corações se endureceram como pedras, quizá pior que as pedras. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ. Ai daqueles cujos corações se endurecem contra a recordação de Allah. Mas ao mesmo tempo, Allah subhanahu wa ta'ala diz acerca dos crentes: ثُمَّ تَلِينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ. Depois, suas peles e seus corações se dilatam com a recordação de Allah. Um coração que endurece, um coração que se dilata, é maleável. Estimados irmãos, isto tudo mostra-nos o quê? O Criador deste ser humano, o Criador do coração, é o mesmo que revelou o Coran para o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Não poderia haver discrepância alguma entre a revelação e a ciência. Mas as nossas limitações como seres humanos podem interferir na nossa visão. Muito cedo na história da humanidade, o Nabi sallallahu alaihi wasallam antecipou-se aos cientistas dos tempos modernos em relação ao coração. E ele disse uma coisa. O Nabi alayhi salatu wassalam deu-nos a chave para a mudança do ser humano. Se queremos, se pretendermos operar uma mudança no ser humano, de onde é que devemos começar? E ele disse, num hadith longo, Ala wa inna fil jasad mudghatan, dentro do corpo humano, há uma parte mudra, uma parte dentro do corpo humano, um pedaço. Idha saluhat saluha al-jasad kullu, se esta parte tiver saúde, a saúde se refletirá no conjunto de todo o corpo, torna-se saudável também. Wa idha fasadat, e se esta parte se deteriorar, apodrecer, fasada al-jasad kullu,
o resto do corpo também vai se deteriorar. Depois ele explica: ala wa hiya al-qalb, essa parte é o coração. Este homem, Rasulullah, mensageiro de Allah, sallallahu alayhi wa sallam, que nunca frequentou universidade nenhuma, trouxe-nos essa verdade a partir do seu Criador. E Allah subhanahu wa ta'ala, no versículo 11 do Surat al-Ra'd, confirma o que o Nabi alayhi salatu wa salam nos disse. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin. Allah não muda a situação de um povo. Hatta yughayyiru ma bi-anfusihim. Até que eles mudem o conteúdo do seu coração, porque tudo está aqui dentro deste coração. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala dizia: وَلِيَبْتَلِي اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ. Para que Allah possa testar o conteúdo do vosso coração. A mudança está aqui. Hoje, quando olhamos para a nossa vida, as tantas dificuldades, os vários desafios que enfrentam a cada um de nós, a degradação moral, a situação em que nós hoje chegamos e tanto reclamamos, às vezes reclamamos da nossa juventude, reclamamos da nossa geração, reclamamos tudo isso. Tentamos trazer teorias e teorias de pensadores e reformistas sociais. Mensagens, milhares de mensagens circulam nas redes sociais e vamos repassando, mas nada está a mudar. Não está a mudar por quê? Porque nós ainda não começamos a operar a mudança onde ela deve ocorrer. E o Corão simplesmente fala-nos dessa região. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A mudança começa de dentro de cada um de nós. Com determinação, com vontade e empenho. Os sahabas não mudaram porque entre eles repassavam mensagens bonitas. Não. Eles nem precisaram ter o WhatsApp ou o Facebook para depois receber mensagens bonitas, principalmente quando chega sexta-feira. Não. Mudaram porque eles perceberam o alcance da mudança. Começa aqui. De dentro de cada um de nós. Começaram a educar seus filhos desde a tenra idade, a ter respeito, a ter princípios na vida, a ter objetivos claros na vida. Nós não somos a única geração que sente fome e que é sedenta de riqueza. As outras gerações também tinham as mesmas ambições que hoje temos. Mas eles não colocavam a matéria no centro do seu viver, porque eles acreditaram num projeto chamado Islã. E acreditaram que eles só poderiam vencer neste mundo e no Akhira através deste Islã. Por isso mesmo Umar ibn al-Khattab dizia: Nahnu kunna qawman adhilla. Nós éramos um povo humilhado, um povo um zero à esquerda, não valia para nada, não tinha identidade nenhuma, não tinha perspectiva nenhuma. Fa'a'azzana Allah bihadha al-Islam. Mas Allah nos honrou, nos dignificou com este Islam. Falau ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi adhallana Allah. E se nós procurarmos a dignidade fora deste Islam, jamais alcançaremos. Este Islam, estimados irmãos, é a nossa identidade, é a nossa salvação, é a razão da nossa existência. Não há mais outra coisa.
O resto é secundário. Ou nos educamos e educamos nossos filhos sobre as diretrizes deste Islã, e aí vamos vencer. Ou então escolhemos caminhos sinuosos, aí vamos perder. O Islã sempre será vitorioso, mas nós muçulmanos não vamos triunfar. Hoje nós precisamos sentar e avaliarmos. Ou pegamos este Islã com seriedade, ou vamos continuar a brincar com o Islã do jeito que estamos a brincar. Quer dizer, o Islã, para nós, é algo que, na melhor das hipóteses, é uma sobremesa. Podemos tomar como podemos não tomar, não interessa. A mudança começa daqui. A mudança começa daqui, estimados irmãos. Os nossos problemas, não importa quais são, estes problemas, Allah trará a solução no dia que nós voltarmos para o Islã com sinceridade. Não é possível que uma nação portadora de uma mensagem, como a nação muçulmana por excelência, uma nação que tem o Qur'an nas mãos, que tem o Sunnat nas mãos, que tem a biografia do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, que tem um exemplo dos seus companheiros, continue a viver digladiando uns contra os outros como se estivéssemos numa selva, como se fôssemos selvagens. Não é possível. Não é possível. Outras ideologias erradas, ideologias falsas, hoje conseguem triunfar, porque eles tomam com seriedade a sua falsidade. Estão bem organizados na sua falsidade. E nós, com a nossa verdade, não temos seriedade e muito menos estamos organizados para defender a nossa verdade. Estimados irmãos, precisamos, cada um de nós, sentar e avaliar a sua relação para com este din. Não temos outro caminho. Não temos outro caminho, estimados irmãos. A mudança começa exatamente a partir daí. Os nossos filhos devem crescer a respeitar o Islã. E para respeitar o Islã, precisamos conhecer o Islã. Não é andarmos aqui a misturar tradições, hábitos e costumes e culturas com o Islã, chamamos isso de Islã. Não. O Islã está ali nas suas duas fontes, Quran e Sunnah. O Nabi alayhi salatu wassalam viveu como um muçulmano perfeito. Esse é o nosso exemplo. Hoje nós queremos soluções mágicas, mas não há nenhuma solução mágica, estimados irmãos. Porque Allah já nos deu essa oportunidade quando nos deu este Islã. Temos muito e Allah deu-nos de tudo para sermos uma nação completamente diferente. Para sermos uma comunidade muito forte. Forte em tudo. Allah deu-nos. Mas ainda não estamos a saber empregar isso. Não estamos a saber explorar isso. O Qur'an é uma riqueza inestimável. Nós ainda não estamos a explorar a riqueza do Qur'an. O Sunnah é uma riqueza que o Nabi alayhi salatu wassalam nos deixou. Ainda não estamos a saber. Não estamos a saber explorar essas riquezas. O que é que nos falta? Vontade. Determinação. Que este é o caminho. E este caminho tem desafios. Há obstáculos. Precisamos disciplinar as nossas paixões. Dói, mas é o único caminho. E é o único caminho da salvação. Não só para nós como muçulmanos, como também para o mundo inteiro. É este caminho. Estimados irmãos,
De certeza, muitos de vós acompanharam imagens que circulam, não é? Imagens que circulam daquilo que o Papa no Vaticano faz para aquelas pessoas sem abrigo. Cria condições, as mesmas condições que os ricos têm. Máquina de lavar roupa e muito mais. Este é um exemplo só, a maneira como eles fazem o seu da'wat para as suas ideologias. E nós? O que é que estamos a fazer? O que nós conseguimos fazer é ver um irmão a progredir e nós empregarmos toda a nossa energia para denigri-lo, vê-lo embaixo. Nisso somos pioneiros, somos campeões. Não é verdade? É isso que nós sabemos fazer. Nós sabemos degladiar entre nós. Você não sobe, vem cá abaixo. E mesmo aqui embaixo, fica debaixo do meu pé. O que é que você ganha com isso? Por isso mesmo, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos alertava deste tipo de coração, coração malvado. E jurava três vezes. Dizia, Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min. Juro que não crê, juro que não crê, juro que não crê. Os sahabas perguntaram, Man ya Rasulallah? Quem é esse o mensageiro de Allah? Ao ponto do Nabi jurar três vezes que não crê, não tem imã. Quem é? Então o Nabi alaihi salatu wassalam explicou de forma tão simples. Alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. É aquele cujo vizinho não está seguro do seu mau comportamento. Não disse aquele que não faz muito salat, não faz muito zakat, não. Aquele cujo vizinho não está seguro. Quer dizer, ele é tão mal comportado que coloca em perigo a tranquilidade do seu vizinho. E no Islã, vizinho não é só aquele que vem a seguir a nossa porta. No Islã, vizinho, à sua frente tens 40 casas, à sua trás tens 40 casas, do lado direito 40 casas, do lado esquerdo 40 casas, todos esses são teus vizinhos. Mas entretanto, parece que nós gostamos de ser mais, quer dizer, esta pessoa do que uma outra pessoa, sempre a morder os outros. Porque, infelizmente, no nosso seio há muitas pessoas espinhosas. Já viram espinhosa, o que é que faz? Espinhosa não te dá cócega, é para te aleijar. Infelizmente, muitos de nós somos espinhosas, pessoas escorpianas. Sabe o que é que o escorpião faz? É que o árabe dizia, Ladghatul aqaribi lam takun li'adawatin. A picada do escorpião não foi por inimizade, mas é um instinto maligno que faz parte da sua natureza. Se ele quer rir contigo, pica-te. Quer conversar contigo, pica-te. Está zangado, pica-te. Não sabe fazer outra coisa. Somos nós. Então, quando é que nós vamos deixar de ser pessoas espinhosas, pessoas escorpianas, para sermos aquelas pessoas de quem Allah falava, ثُمَّ تَلِينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ. Depois, suas peles, seus corações, dilatam, tornam-se maleáveis com a recordação de Allah. Quando olha um bem que Allah manda para um dos seus servos, diz, Mashallah, Allah, dá-lhe mais, conserva o bem nele. Nós começamos a ver, afinal, Allah escolheu aquele. Para quê? O que ele pensa que é? Então vamos arranjar todo tipo de colatudo para puxar.
colar-lhe aqui embaixo e rebitar. Por isso mesmo, estimados irmãos, o Corão mais uma vez apela: Inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah não muda a situação de qualquer povo até que mude o conteúdo do seu coração. Os nossos corações devem transbordar amor, ternura, afeto, carinho, não só para os seres humanos, como para a natureza toda. O muçulmano, onde está, é como uma chuva, transborda o bem para os outros. Tanto que até os outros deveriam sentir saudades, dizer que, olha, é muito bom viver no seio de muçulmanos, porque ali, sim senhor, você conhece o sentido da vida. Mas parece-me que nos dias de hoje ninguém deseja viver entre nós. As pessoas olham para nós e dizem: mas são estes que falam da misericórdia? São estes que falam da irmandade? São estes que falam disto, mais daquilo, coisas bonitas? Eles não têm. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe. Que Allah nos ajude a mudarmos o conteúdo dos nossos corações. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'an al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali 'alayhim sahaib ridwanillahi wa 'ala sa'iri as-sahabati ajma'in. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.